que você está aqui. Eu gostaria que você desse pelo menos uns 7 ou 8 abraços. Tem gente que, quando eu falo isso, fica arrepiado. Fala aí, misericórdia. Não dá para deixar para um. Dá uns 4 abraços, então, aí. Tudo bem, gente? Tô vendo, tão animado, alegria. Tão animado, né, Paulo? Vocês comeram bem, não? Quem comeu mais do que 10 sanduichinhos? Mas aqui é pra acabar mesmo, né? Pega o cara, o cara até quase levantou a mão, quase tirou a mão do bolso. Ai, gente, mas que legal. Sanduíche maravilhoso, né? Bom demais. A gente está agradecendo muito a Deus por esse lugar. Hoje eu quero compartilhar com você, na nossa série Big Questions, né? Grandes perguntas. Eu tenho procurado pegar algumas perguntas que são chave, perguntas dentro da Bíblia, perguntas importantes, mas para não cair no lugar comum, aquelas perguntas que todo mundo faz, qual o sentido da vida? Né? Ou perguntas ridículas, tipo... Por que pijama tem bolso? Pergunta importante, é uma pergunta séria, né? E muita gente não dorme por causa disso. Por que pijama tem bolso? Ninguém sabe. Então a gente está pegando algumas perguntas que são realmente importantes, que são perguntas que fazem a diferença. E a pergunta de hoje é: qual é o seu nome? Ou qual é a sua identidade? E eu quero chamar a sua atenção para um texto da Bíblia. E eu quero ser bastante conciso, mas eu quero ser bastante direto. Eu sei que tem homens aqui que têm tido um andar cristão há muito tempo, outros estão começando, outros estão aí tateando, mas eu gostaria que você prestasse muita atenção nesse texto que a gente vai ler, do Evangelho de Marcos, capítulo 4, de 1 a 13. Jesus e os discípulos chegaram à região de Gerasa, no lado leste do lago da Galileia. Assim que Jesus saiu do barco, foi encontrar-se com ele um homem que estava dominado por um espírito mau. O homem vinha do cemitério onde estava morando. Ninguém conseguia prendê-lo, nem mesmo usando correntes. Muitas vezes já tinham amarrado as suas mãos e os seus pés com correntes de ferro, mas ele quebrava tudo e ninguém conseguia dominá-lo. Passava os dias e as noites nos montes e entre os túmulos, gritando e se ferindo de propósito com pedras. Ele viu Jesus de longe, correu, caiu de joelhos diante dele e gritou: Jesus, Filho do Deus Altíssimo, o que o Senhor quer de mim? Em nome de Deus eu peço, não me castigue. Ele disse isso porque Jesus havia mandado: espírito mau, saia desse homem. Jesus perguntou: como é que você se chama? Ele respondeu: o meu nome é multidão, porque somos muitos. E pedia com muita insistência a Jesus que não expulsasse os espíritos maus para fora daquela região. Acontece que no morro, perto dali, havia muitos porcos comendo. Os espíritos pediram a Jesus com insistência: nos mande ficar naqueles porcos, nos mande entrar neles. Ele deixou, e os espíritos saíram do homem e entraram nos porcos. E estes, que eram quase 2.000, se atiraram morro abaixo para dentro do lago e se afogaram. Os homens que estavam tomando conta dos porcos fugiram e espalharam a notícia na cidade e nos campos. Muita gente foi ver o que havia acontecido. Quando chegaram perto de Jesus, viram um homem
que antes estava dominado por demônios e ficaram espantados, porque ele estava sentado, vestido e no seu perfeito juízo. Os que tinham visto tudo aquilo lhes contaram o que havia acontecido com o homem e com os porcos. Então, começaram a pedir com insistência a Jesus que saísse da terra deles. Quando ele estava entrando no barco, o homem curado pediu com insistência: me deixe ir com o Senhor. Mas Jesus não deixou e disse: volte para casa e conte aos seus parentes o que o Senhor fez e como ele foi bom para você. Então ele foi embora e contava na região das 10 cidades o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficaram admirados. Um texto bastante conhecido, muita gente aqui já leu, já releu, já ouviu mensagens sobre isso, mas é um texto que sempre me chama muita atenção por várias razões. E a primeira razão é a própria cena trágica. Há uma tragédia humana aqui, não é? Dá para você imaginar um homem nu, um homem se cortando com pedras, se machucando com pedras, um homem completamente entregue àqueles demônios, um homem que morava no cemitério, nem morava, porque de dia e noite ele clamava, ele gritava. Imagina que assustador você estar lá na sua casa e ouvindo um grito e você sabia, é aquele louco que está lá no cemitério. Aí, não, vamos pegar, vamos ajudar esse cara, mano. Alguém tem que fazer alguma coisa, então vamos, pega uma corda aí, pegava a corda, amarrava o cara, amarrava, a hora que amarrava, prof, estourava a corda. Mas como, de onde vem essa força? Imagina a cena, é uma tragédia terrível. E a Bíblia diz que Jesus, ele atravessa o mar da Galileia, que na verdade é um grande lago, você sabe disso, e ele chega nessa região, que é a região chamada das 10 cidades, Decápolis. E a região onde esse homem estava chamava-se Gadara. Por isso ele é chamado de o Gadareno. E a cena toda você viu e pesa no meu coração quando eu penso que tem um monte de homens parecidos com esse. Porque identidade é algo extremamente importante para o ser humano. Você concorda? Identidade é quem eu sou. É o que me diferencia de você, a minha identidade, não o meu RG. Eu estou falando da minha identidade, quem eu sou, o ser humano que eu sou, da família que eu venho, a língua que eu falo, a cultura que eu tenho, os costumes que eu tenho. É isso que me identifica como um povo e, ao mesmo tempo, me diferencia das outras pessoas. Ter identidade é muito importante. E esse texto, nesse texto em particular, é a única vez que Jesus, ao se deparar com um homem possuído por demônios, é a única vez que Jesus faz uma pergunta importante: qual é o seu nome? Ele sabia que não seria aquele homem que haveria de responder. Ele sabia que ele estava falando com aqueles demônios. Por isso que aqueles demônios disseram: legião. Nessa tradução fala multidão, porque é isso que quer dizer mesmo. Alguns dizem que naquela época era legião, vinha do exército romano, é uma palavra que vem do exército romano, e alguns exércitos, algumas legiões tinham 6.000 soldados. Era uma multidão. Qual é o seu nome? Multidão. Interessante, né? Qual é o seu nome? Eu não tenho nome. Meu nome são muitos nomes. E eu fico pensando como que tem gente, não que esteja endemoninhado ou possuído por demônios, mas homens que não sabem quem são. Homens que perderam a sua identidade, homens que não sabem se expressar no meio de uma coletividade. Quantos homens estão assim? Tristes, acabrunhados. Eu já vi homens que não conseguem um trabalho porque quando eles chegam para uma entrevista de emprego, eles já chegam sem identidade. E esse pessoal que contrata em empresa é um pessoal extremamente especializado. Eles sabem
Eles olham nos seus olhos e já percebem quem você é, né? Sabe se você está seguro ou não está seguro, se você está falando a verdade ou não está. Esse pessoal é treinado para isso, né? E tem pessoas que é capaz de se perguntar qual que é o seu nome. O cara até talvez tenha um nome ali do documento, mas ele não tem identidade, ele não tem vida. O que me trouxe ao coração conversar com você sobre esse assunto é porque há muitos homens assim como esse que estão atormentados. O texto bíblico diz que assim que Jesus saiu do barco, foi encontrar-se com ele um homem que estava dominado por espírito mau, por vários espíritos, na verdade. Era um homem que não era um homem, era um homem que era completamente dominado. Era uma pessoa que estava completamente entregue nas mãos do diabo. Isso me faz pensar que é importante explicar que nós temos que parar de culpar o diabo pelos nossos erros. Oh, mas pastor, você não está falando exatamente sobre isso? Não, eu não estou falando sobre isso. O texto bíblico não fala por que aquele homem estava naquela situação. Não fala, só conta a experiência, inclusive, de libertação. Mas com certeza absoluta, aquele homem seguiu uma carreira, uma vida, um andar atormentado que acabou culminando com aquele ápice de uma possessão daquele tamanho. Mas de toda maneira, a responsabilidade é individual. O diabo veio para matar, roubar e destruir, mas se eu erro, eu erro. Deu para entender o que eu estou falando? Porque quando Jesus me pede contas, eu presto contas a Jesus, ele está falando comigo. Ele não está falando com demônios. Ele está falando com você. Quem é você? O que você tem feito? Porque tem algumas pessoas que dizem, eu já ouvi tanto disso, né? Tanto disso. Como pastor a gente ouve de tudo. E tem gente que chegava perto de mim e dizia assim, às vezes as mesmas pessoas diziam assim para mim, pastor, você não sabe o que o diabo fez na minha vida hoje. Eu falei, o quê? Como é que é o negócio? E que o diabo fez com você? E aí a pessoa contava uma coisa e dizia assim, para, o diabo ele veio para matar, roubar e destruir, mas quem age é você, quem responde é você, quem fala é você, quem toma decisões é você. Tá certo? Tem muita gente que está seguindo um caminho que infelizmente pode culminar com uma situação como esse homem, o homem de Gadara. Infelizmente, tem muitos casos por aí, né? Eu espero em nome de Jesus que isso não aconteça com nenhum de nós. Mas de toda maneira o que eu quero chamar a sua atenção é que existe um mundo espiritual. Em nenhum momento eu disse para vocês que o Holy Hour ele não é um movimento cristão. Ele não pertence a uma igreja. Ele não pertence a um grupo fechado de uma igreja local. O Holy Hour é um movimento que a gente quer que seja de todo mundo. Ninguém é dono. Mas nós temos a nossa identidade cristã. Somos cristãos e falamos daqui da Bíblia e dos princípios de Deus. Há um mundo espiritual ao seu redor. E o que é que faz com que esses demônios venham se aproximar cada vez mais das pessoas? São as nossas escolhas erradas. São as maneiras como muita gente acaba buscando as trevas, achando que está buscando a luz. O que eu acho estranho é que luz e trevas são coisas muito diferentes. São tão e absolutamente diferentes que não dá para você dizer, nossa, é luz ou trevas? Você não fala assim, né? Você fala assim, nossa, é luz ou escuridão? Não existe isso. Mas tem gente que procura a escuridão achando que é trevas. Isso é uma coisa que eu quero falar um pouquinho mais daqui a pouco. É um homem sem identidade. E a pergunta que Jesus faz, como é que você se chama? Ele respondeu, multidão, porque somos muitos. Você imagina a cena.
esse homem estava tomado, possuído por tantos espíritos ruins, maus, malignos. Não era de gente morta, viu, gente? É espírito maligno, demônio, anjo caído. Ele estava tão repleto de demônios que a hora que Jesus fez uma pergunta, aqueles demônios disseram: somos muitos. Além de anularmos a identidade desse homem, nós mesmos não temos identidade. Somos um grupo. É. Tem muita gente que se esconde por detrás de um grupo, faz a mesma coisa que esses demônios aí, né? Segundo, era um homem sem comunidade. Um homem sem sociedade. E isso é muito triste. O texto diz que tentavam, né? Já falamos sobre isso, tentavam, amarravam as pés, as mãos, as correntes de ferro, ele quebrava tudo, ninguém dominava, passava a noite inteira gritando. Quer dizer, quem é que suporta um membro da sociedade assim? Por muito menos a gente expulsa as pessoas chatas, né? Não é verdade? Não tem gente que quando chega perto de você, você fala assim, você olha assim, você fala assim, e ele vem vindo, você não tem? E às vezes não tem nada de ruim, simplesmente a pessoa fala bastante, né? Fala bastante é modo assim bacana de falar, fala, né? Sim. Você fala assim, lá vem, né? Agora você imagina um cara nessa circunstância. Gente, nós precisamos uns dos outros. Eu falei para vocês que o movimento que nós estamos, na verdade não estamos criando nada, quem cria é Deus, nós só estamos aqui tentando surfar essa onda, não é? Esse movimento é um movimento comunitário. Quando o pessoal me pergunta assim, como é que é o negócio lá do Holy Hour? Como é que vocês conseguem fazer aquilo? Eu digo, a melhor coisa que eu posso te dizer é vocês, porque isso aqui é um grupo de gente, é um grupo. Cada detalhe, cada fio estendido, cada som, cada ensaio, cada comida, cada banner, tudo aqui tem gente. Isso é comunitário. Se não for comunitário, a gente não consegue viver. Então, você quer um conselho? Não se isole. Isolamento é negativo, não se isole. Esse homem era um homem isolado, era um homem que, além de todos os problemas que ele tinha, ele não tinha amigos. Ele tinha só inimigo, né? Porque eu fico imaginando a cena, né? Todo mundo queria matar esse cara. Talvez para de gritar, para de assustar os outros e para de também dar escândalo, né? Que ficava nu, rodando de um lado para o outro. Ninguém segura um cara desse. Não tinha amigos, não tinha comunidade. E comunidade é importante, querido. Posso ser franco? Amizade é uma via de mão dupla. O dia que passar na sua mente a seguinte frase, eu não tenho amigos, pense na outra pergunta. O que é que eu tenho feito para ter amigos? Você precisa de estar junto. Eu preciso estar junto. Nós precisamos uns dos outros. Veja que esse texto, dá para você ler? Dá para você ler aí do fundo? Leia em voz alta comigo. Eclesiastes capítulo 4, 9 a 12 diz assim, vamos lá. É melhor haver dois do que um, porque duas pessoas trabalhando juntas podem ganhar muito mais. Se uma delas cai, a outra ajuda a se levantar. Mas se alguém está sozinho e cai, fica em má situação, porque não tem ninguém que o ajude a se levantar. Se faz frio, dois podem dormir juntos e se esquentar. Mas um sozinho, como é que vai se esquentar? Dois homens podem resistir a um ataque que derrotaria um deles se estivesse sozinho. Uma corda de três cordões é difícil de arrebentar. Certo ou não? Diga comigo, eu preciso de comunidade. A gente precisa. Você percebeu quando você faz coisa errada, você se esconde? Percebeu ou não?
Você faz, ninguém ficou sabendo que você fez bobagem. Aí você some do mapa. É, não é? Você, ó, mas nem o Facebook te vê mais. Ninguém conhece o outro. Ninguém sabe onde você foi. Sumiu. Fez coisa errada, tá? Culpa no cartório. A comunidade ajuda a gente. Eu costumo dizer que quando a gente tem amigos, os amigos são como que um freio que nos ajudam a andar corretamente. Não é que um fica cuidando da vida dos outros, mas a gente se sente responsável em comunicar as nossas necessidades e as nossas dores e as nossas fraquezas. Comunidade é importante. Terceiro, esse homem era um subserviente do mal. Ele não tinha, além de não ter identidade, além de tudo que nós já falamos, ele servia o inferno. Os espíritos pediram a Jesus com insistência. Veja que interessante, não fala, e esse homem falou com Jesus. Os espíritos usavam a boca desse homem, usavam o corpo dele, usavam a vontade dele, usavam tudo dele. E esses espíritos pediram com insistência para que Jesus não os mandasse para longe daquela terra. Manda a gente ficar aqui, não deixa, faz a gente entrar naqueles porcos. Interessante que numa outra tradução diz assim: não nos mandes para fora desta terra. Não nos mandes para fora dessa terra. Deixa eu te falar uma coisa. Os demônios, eles gostam de lugares onde eles são invocados. Você ouviu falar de casa mal assombrada, não? Ô, pastor, você acredita nisso? Não, eu não acredito em casa mal assombrada como o pessoal fala. Eu acredito em lugares onde os demônios foram invocados e ali eles continuam atormentando quem entra lá. Isso sim. Ah, mas você não acredita no Capitão Barba Negra? Não. Não, não. Não, não, porque não são mortos. São demônios. Você tem que entender isso. Agora, que eles gostam, eles gostam. Por isso que a gente ora pelos nossos filhos. Por isso que a gente ora pelos nossos... Eu oro pela minha casa, eu oro pelos lugares onde a gente fica. Nunca aconteceu de você ter uma sensação ruim dentro da sua casa? Nunca aconteceu na sua casa acontecer uns negócios malucos que você não tem explicação? Ô, pastor, eu sou homem, mas está dando medo esse negócio. Deixa eu te falar uma coisa. Jesus Cristo é a solução para isso, para tudo isso. Jesus Cristo é o único. E você sabe por que aqueles demônios pediram para entrar nos porcos? Porque Jesus tinha dito: saiam deste homem. Acabou. Simples, comum e prático. Uma palavra. A palavra de Jesus tem todo o poder e faz toda a diferença. Amém, querido? Faz toda a diferença. Saiam deles. Não, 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 não deixa a gente sair daqui dessa região. A gente gosta daqui. Tem uns vizinhos aí, legal. Mas Jesus entra na jogada. Aí quando Jesus chega, eles têm que sair. E eles pediram, Jesus falou: tá bom, quer entrar nos porcos? Entra. Tinha uns 2.000 porcos pastando, não sei se porco pasta, eu acho que pasta, né? Comendo, andando, rolando, se sujando, qualquer coisa que você quiser. Tinha uns 2.000 lá. E a Bíblia diz que quando os demônios entraram naqueles porcos, eles ficaram absolutamente enlouquecidos e pularam no precipício. 2.000 porcos. E aí o que acontece? Quando existe, você já ouviu falar de codependência, né? Por exemplo, tem um viciado em drogas na sua casa, você tem a família codependente, tem um viciado lá, né, de jogo, bebida, tem os codependentes. Eu vejo nesse texto uma sociedade codependente. Deixa eu te falar uma coisa. Você já percebeu que a nossa sociedade gosta das coisas absurdas? Você não? Já percebeu? Show de horrores. Olha, se fosse hoje,
Ia ter gente cobrando ingresso para ver esse cara pelado lá gritando. Uma sociedade codependente é uma sociedade que adoece junto e não consegue nem enxergar o valor das pessoas. Não consegue mais. A Bíblia diz que quando os homens chegaram, né, o pessoal da região chegou, viu, esse pessoal viu o homem assentado em perfeito juízo. Estava livre daqueles demônios, estava coitado, vivia atormentado. Agora ele está legal. Puseram roupa nele. Os que tinham visto tudo aquilo lhes contaram para os donos dos porcos. Que os donos dos porcos chegaram lá desesperados. O que aconteceu com os nossos porcos? Falei, gente, sabe o que aconteceu? Eu vou te contar. Você lembra do fulano? Ele, claro, todo mundo conhece aqui, ó, show de horrores. Então, está livre, olha ele ali. Ó. Sei. É assim que a gente faz. A gente não dá valor. Eu quero saber dos meus porcos. Tem um monte de homem que é assim, não liga para o que acontece em casa, ele está preocupado com a grana. Ele não liga se o filho está mais feliz ou não, ele está preocupado quanto vai ficar. Pai, passei no vestibular, qual faculdade? É particular? É. Não vai fazer. Mas pai, nem pensa. Mas pai, o senhor não está feliz, eu estudei para isso. Não me interessa, você não passou na faculdade pública? O problema é seu, não vai. Por favor, não me entenda mal. Eu sei que existem situações e situações. Tem gente que não tem condições. Filho, não dá. Mas celebre com o filho. O filho fez um... Né? Passou, cara. Esse povo aqui nem ligou para o homem que estava bonzinho. Ficaram atrás dos... Cadê a porcaiada? O que aconteceu com a minha porcaiada? Com as minhas porcarias todas? E aí a Bíblia diz que esses homens começaram a pedir com insistência a Jesus que fosse embora. Vai embora daqui. Você vai dar prejuízo para a gente. Já foram 2.000 porcos. Imagina se começar a matar a porcaiada toda aqui. Vai dar um rolo lascado. Vai embora, some daqui. Interessante, gente, como a gente consegue jogar fora o bem por causa da nossa ganância. A gente consegue jogar fora coisas importantes por causa da nossa ganância. Eu brinco com os homens, eu digo assim, sua esposa faz unha, essas coisas, se cuida. Tem uns caras que falam assim, pai, gasta demais. Está preocupado com os porcos e não está preocupado com a esposa. Certo ou não? Às vezes é uma coisinha simples, é uma bobagem de nada. Você tem que estar preocupado. Querido, posso te convidar a fazer uma coisa? A celebrar. Eu queria convidar você a celebrar com seus filhos, a celebrar com a sua esposa, celebrar com seus pais, celebrar com seus amigos. Nós estamos em clima de Copa do Mundo, você já viu os caras torcendo? Para não falar nós, né? Você já viu como o povo torce? O cara esmurra o chão. Teve um coitado aí que deu um tapa na televisão, vocês viram o vídeo. Ai, gente. Acabou o jogo, né? O pessoal grita, dá desespero, dá pânico. Eu lembro de uma pessoa que eu não podia assistir jogo perto dela. O cara ficava branco. Ele vai morrer, eu pensava, ele vai morrer. Não é verdade, eu acho que ele. O cara ia, e ele não gritava. É pior. Grita, solta, né? Solta as coisas. O cara não gritava, ele ia ficando branco e nervoso. Eu falei, vai morrer. Poxa vida, gente, olha, presta atenção. Eu gosto do Brasil, eu sou brasileiro, eu curto futebol, acho fantástico, às vezes acho uma bobagem, mas. Eu acho legal o esporte, eu gosto de ver aqueles milionários jogando bola, eu acho fantástico, eu acho legal, né? É bonito, né? É bonito aquela meninada, tudo milionário, aquela beleza, aquele negócio. Agora, vou fazer uma pergunta para você. Você celebra as pequenas vitórias da sua casa, do jeito que você celebra o Brasil?
Aí o Brasil ganhou. Último jogo, né? O Brasil ganhou. Acabou, cara. Acabou. Eles estão mais ricos, você está mais pobre. Acabou. Só o que você gastou de amendoim. É bom não dormir com ninguém, não é? É bom quando não dormir com ninguém, não. O cara come tanto amendoim, rapaz. Aquilo fica uma explosão, uma alegria. Meu, celebre as coisas dentro de casa, as vitórias da família, as alegrias do lar. Não seja como esses caras que mandaram Jesus embora. Não, Jesus, você está dando problema para nós. Em quinto lugar, o homem responsável para com a sua casa. É legal que esse homem, que agora está curado, livre de todo mal, livre de todo demônio, ele chega e faz o que os outros não queriam. Os outros mandaram Jesus embora. E ele falou: Jesus, eu posso ir com o Senhor? Porque vamos falar a verdade. Esse homem, quando ele estava cheio de demônios, ele não tinha noção da sociedade corrompida onde ele vivia. Quando ele ficou livre e ele ganhou uma identidade nova, ele disse para ele mesmo: eu quero ir embora com Jesus. Senhor, posso ir com o Senhor? Jesus falou: não. Você vai ficar e vai contar para os seus parentes. Mas Jesus, as coisas lá em casa não estão legal. Minha mulher já me mandou embora. Já. Não tem mulher mais, porque eu me machucava e ficava gritando a noite inteira. Não há mulher que aguente, elas foram embora. Os filhos sumiram. Meus vizinhos não querem me ver. O povo nessa cidade vai morrer de medo, porque eu acho que eles vão pensar assim: a qualquer momento esse cara vai voltar, né? Naquela cena, né? Nada disso que eu falei está escrito na Bíblia. Eu só estou pensando que, na verdade, é isso que a gente faz. É ou não é? Se você ficar sabendo que um cara saiu da prisão hoje por homicídio, o cara cumpriu 30 anos, aí ele chega assim e diz assim: ô moço, você não me arruma um emprego na sua empresa? Onde você estava? Eu estava meio fora. Fora da onde? Eu morava lá. Aonde você estava morando? Eu estava na penitenciária. Pelo que? Uns negocinhos. Quando você cumpriu 30 anos? Negocinho. Tinha uns negocinhos e cumpriu 30 anos. Você não me arruma um emprego? Fala a verdade, que a gente fica pensando milhões de vezes antes, né? Esse cara, será que ele mudou? Mas aí Jesus fala: vai cuidar da sua casa. Você lembra que na outra vez que a gente estava aqui, eu falei assim: a família pode ser a pior que for, mas é sua? Quem tem que cuidar? É você. Nesses quase 40 anos de vida cristã e quase 32 anos de ministério pastoral, o que tem de gente que joga para mim a responsabilidade da família, você não acredita. Ô pastor, você não pode conversar com meu filho lá, dá uma ajeitada nele. Pastor, minha esposa lá, não sei o quê. Meu marido, pastor, pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Mas são seus. O que você precisa não é do pastor, você precisa de Jesus. E aí, quando você se encontra com Jesus, Jesus te dá a identidade correta. Só para citar quatro pontos que a Bíblia ensina a respeito de uma nova identidade em Cristo, quatro de centenas. Quando você entrega a sua vida a Cristo, você é chamado de filho de Deus. Você é chamado de herdeiro de Deus. Você passa a ter uma família, você passa a ter a família de Deus. Você passa a viver em comunidade. E você é filho da luz e não das trevas, diz a Bíblia. Olha aqui para mim. Como é que está a sua vida? Qual que é o seu nome? Talvez você tenha andado por caminhos muito tortuosos. Eu já encontrei homens que chegam para mim e dizem: pastor, eu não vou nem falar, pastor, por onde eu já andei, o senhor não vai acreditar. O senhor não sabe o que eu já fiz.
Mas não é para mim que você tem que falar isso daí. Às vezes vai ajudar você a compartilhar, para abrir o coração. Mas deixa eu te falar uma coisa. Não existe pecado que Jesus não possa perdoar. E não existe demônio que fique em pé quando Jesus se apresenta. Ele é poderoso. Talvez sua vida seja um tormento. Lembra de uma coisa? Jesus pode dizer agora para você: seja novo, seja transformado, e eu quero orar pela sua vida. Vamos ficar em pé? Vamos ficar em pé? Deus tem um milagre para fazer na sua vida nessa noite. Quem crê? Você crê? Eu creio. E eu creio mais, eu creio que aquilo que você nem lembra que você já fez, Deus pode trazer a sua memória para você confessar a Ele nessa noite. Você quer fazer esse exercício comigo? Enquanto eu vou fazer uma oração aqui, eu queria que você fizesse um exercício, que você chegasse para Deus e dissesse: Senhor, que caminhos de cemitério, né? Como lembrando desse homem, né? Que caminhos de angústia, que caminhos de depressão, que caminhos de tormento, que caminhos de violência. Talvez a gente tenha homens aqui que tem costume de mostrar sua valentia batendo na esposa, surrando os filhos. Não estou dizendo que você é assim, estou dizendo, pode ser que tenha gente aqui assim. E de verdade, se Jesus agora estiver na sua frente e falar assim: qual é o seu nome? O que você vai dizer? Senhor, em nome de Jesus, meu desejo, Senhor, é que o Senhor levante aqui um exército de homens curados, homens livres, libertos pelo poder de Deus. Eu proíbo qualquer ação do maligno neste lugar agora. Eu proíbo qualquer ação do diabo nessas vidas e nessas famílias, em nome de Jesus Cristo. E eu quero te pedir, ó Deus, que essa noite seja a noite do arrependimento, da mudança de vida, da transformação de homens perdidos e atormentados em homens em perfeito juízo, prontos para testemunhar a sua família. Senhor, faz isso. Eu quero te pedir, ó Deus, que homens aqui te peçam perdão. Perdão pelos caminhos errados, pelos caminhos do ocultismo. Homens aqui talvez andaram por caminhos de ocultismo, Senhor. Que o ateísmo acaba levando as pessoas para o buraco também. E levam para lugares obscuros e satânicos. Descreem de Deus e acabam se entregando ao diabo, como aquele homem daquele cemitério. Deus, nessa noite, eu quero te pedir que os lares aqui sejam livres, que as famílias aqui sejam reunidas, que o Senhor, ó Deus, quebre todo o isolamento nas vidas dos homens, para que tenham amizade, para que sejam amigos, para que sejam companheiros, para que, ó Deus, tenham comunidade saudável. Eu quero te pedir que o Senhor tire de nós o desejo, o prazer de muitas vezes ver pessoas sofrendo, pessoas diferentes, pessoas estranhas, aquele prazer mórbido que a sociedade tem do show do horror. Dá-nos misericórdia pelas pessoas, dá-nos um coração pronto para orar e abençoar corações, Pai. E que, ó Deus, esses homens aqui, livres, como nós cantamos hoje, livres por causa de Jesus Cristo, possam testemunhar a sua família que Jesus Cristo é o grande e único Salvador e Libertador. Amém. Que seja assim em nome de Jesus. Amém. Amém, amém, querido? Amém. Eu quero te dizer uma coisa, você sempre vai ser bem-vindo ao Holy Hour. E por favor, traga seus amigos. Não tenha vergonha, nós queremos encher. Um dia a gente quer ver esse salão aqui lotado de cadeiras. Mas para isso você tem que trazer uma pessoa, duas, três, tá bom? Vai lá fazer a sua inscrição. Que Deus te abençoe. Tenha uma semana maravilhosa em nome de Jesus. Amém.